Não consegui pagar a geladeira, a loja veio e tomou da gente. Ela pode fazer isso? Olha, com certeza não pode, tá? A loja tem que se utilizar de outros meios para fazer essa cobrança. Seja negativando seu nome, ela pode entrar com processo de cobrança contra você, pode, tá? E se ela fez isso mesmo, ela pode responder pelo crime lá do 345 do Código Penal, que é o uso arbitrário das próprias razões, ou seja, ela fez justiça pelas próprias mãos.